Deus, que prazer imenso estar mais uma vez com vocês. É uma alegria imensa sempre estar aí com você, ligadinho, na programação Show, né? Vamos aqui juntinho, hoje nós vamos falar sobre Casa Norte. Custódia tem Casa Norte Material de Construção. Fica ali ao lado da Escola General Joaquim Inácio aqui em Custódia. Casa Norte, localizado aí na Avenida Manuel Borba, 255, aqui no centro de Custódia. Pensou em construir? Pensou em reformar? Procure Casa Norte. Lá você encontra muita economia e o atendimento é bom demais. Então vem para Casa Norte. Antes de construir, pensou em construir? Então procure Casa Norte. Você pode ligar no 879-9911-3629. Falei de Casa Norte Material de Construção.